Olha, pelo jeito as garotas do Vai Dar Namoro vão arrebentar os corações dos rapazes, hein? Tudo bem, meninas? Tudo bem. Vou mostrar pra você do Brasil agora um pouco das nossas participantes hoje do Vai Dar Namoro. Vou começar com você, Bruna, tudo bem? Tudo bem. Primeira vez aqui no nosso programa? Sim, é a primeira vez. Quantos anos você tem? Tenho 19. Mora onde, Bruna? Moro em Interlagos. Interlagos, Zona Sul? Sim. Já teve namorado, só paquera? Já tive um namorado. E que tipo de homem você tá procurando hoje aqui? Homem. Homem. Sendo homem, foi absolutamente sincera. Homem. Muito bem. O que você faz da vida? Eu tô desempregada no momento. Livre, disponível para a área de trabalho. Por enquanto. Claro, claro. Obrigado, viu? Daniele, tudo bem? Tudo bem. Quantos anos você tem? 21. Faz o que da vida? Sou assistente administrativo. Mora onde? Moro em Taipas. Taipas. E já teve muitos namorados, é mais tranquilona, como mais é que você é? Mais calma. Mais calminha, né? E hoje, que tipo de homem você espera que entre aqui neste palco? Uma pessoa interessante que saiba conversar. E você, assim, na hora, só de olhar, já vai bater alguma coisa, já vai saber se é a pessoa certa? Acho que sim. Que bom, que bom. Cat, tudo bem? Tudo bem. Tudo ótimo. Quantos anos você tem, Cat? 18. 18, mora onde? Jardim Imperador, Zona Leste. Jardim Imperador, Zona Leste. Trabalha com o quê? Auxiliar administrativo. Auxiliar administrativo? Seu pezinho fica sempre balançando assim, você está nervosa? Que você fala, seu pezinho... Bem-vinda, obrigado pela sua participação, viu? Tomara que você encontre um cara bem legal aqui hoje. Assim espero. Estou torcendo, estamos torcendo. O Brasil está torcendo para que todas vocês saiam daqui praticamente casadas hoje, hein? Oi, Glaucio, tudo bem? Tudo bem. Quantos anos? Tenho 24. Opa, mora onde? Em Barueri. E faz o que da vida? Trabalho com contabilidade. E que cara você quer que entre aqui ao meu lado e te dê uma olhada assim, bem... Uma pessoa leal, confiável. É, mas não tem um tipo físico assim, loiro? Não tem. Não? Amor, não tem barreiras. Então, pra descobrir se o cara é leal mesmo, vai ter que conversar. Vai ter que chamar alguém pra conversar hoje, hein? É, desde que tenha caráter, sim, né? Muito bem! Roberta, tudo bem com você? Bem-vinda ao Vai Dar Namoro. Tudo bem. Quantos anos? 20. Tá animada? Tô. Aê, agora sim. Achei que tudo bem. Roberta, 20. Faz o que da vida, Rô? Eu sou estoquista. E mora onde? Cidade de Tiradentes, Zona Leste. Cidade de Tiradentes, Zona Leste. Um abraço pra toda a galera da Zona Leste. Beijo pra vocês. Karen, tudo bem contigo? Melhor agora. Ah, gostei. Começamos bem. Começamos bem, melhor agora. Pra mim também tá melhor agora. Quantos anos? 24. O que você faz da vida? Sou atendente. Mora onde? Raposo Tavares. Raposo Tavares. Como é que é a Karen? Me fala de você um pouquinho. Oh, a Karen. Eu sou muito brincalhona, muito moleca, mas gosto de responsabilidade e exijo mesmo do meu parceiro. Muito bem. Tá ótimo. O cara tem que ser responsável. Será que tem alguém responsável lá atrás? Algum cara... Ah, é assim, eu espero. Com certeza. A almarada aqui é alto nível. Patrícia, tudo bem? Boa noite. Ótimo. Boa noite. Quantos anos você tem, Patrícia? 24. 24. Faz o que da vida? Sou contínua. Contínua? Isso. O que faz uma contínua? Atende os jornalistas. Tudo que eles precisam. Ah, entendi. Você fica ali só... Material. Ah, tá. Prestando... Telefone, esse negócio. Ah, bacana, que eu não conhecia... Com esse nome. E você, muito namoradeira, mais tranquilona? Bem, eu tô parada, né? Estou aqui à procura de um Tô homem. Parada é ótima. Não, você sabe que eu tô parada, né? Ultimamente. Há quanto tempo você tá parada? Há um ano. Um ano parada? Um ano parada. Hoje vamos andar, então, né? Hoje eu quero andar. Vamos movimentar essa paração toda. Vamos sim. Então tá bom, tô aqui pra fazer andar, né? Pode ficar parada, né? Aline, tudo bem? Tudo bem. Tudo bem, obrigado por ter vindo. Obrigada. Quantos anos você tem? Eu tenho 18. Faz o que da vida? Eu sou secretária de uma advocacia. E mora aonde? Eu moro em Itacoaquecetuba, Grande São Paulo. Já teve muitos namorados? Não tive namorado. Ah, só paquerinha? É. Vamos começar aqui então hoje. Pretendo. Vai que você encontra um cara legal e eu tô torcendo pra isso, de repente engata um namorão Meu aí. Meu príncipe deve estar aí me esperando. Será que ele tá ali atrás? Tomara, tamo torcendo. Gisleide! Olá, Gisleide! Olá! Tudo bem? Tudo. Quantos anos você tem, Gi? 18. Onde você mora? Penha, Zona. Faz o que da vida? Operadora de caixa. E o namoradão tem que ser como? Bom.
Deixa ela responder. Ah, tem que ser uma pessoa especial. Eu vou saber, assim, quando entrar aqui, eu vou saber. Jura? Quando esse homem entrar por aqui, o seu coração já vai... Tum, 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 tum. Vai. Ai, é ele. É Ai, ele. Claro, é ele. Agora, se alguém escolhê-lo antes, você vai pra mesa também. Vou também. Vai disputar, tá bom? É meu. Muito bem, então vamos agora chamar o cardápio na tela. Vamos ver a almarada? Melhor que o seu ex. Adorei esse nome. O sedutor latino, Cacá Segurança, o meninão com sede de amar, negão de tirar o chapéu, o carismático da ZL, que é Zona Leste, goleador de corações, fofinho, porém carinhoso, ursinho dorminhoco, senhor dos desejos, a volta do feio, mas gente boa, e te levo na minha garupa. Auditório, vocês começam escolhendo, como sempre. Quem que eu chamo? É bom, né? Esse é bom, né? Melhor que o seu ex é genial. Vamos chamar ele? Será que esse cara é melhor que o ex de vocês? Vamos ver, então? Melhor que seu ex. Adentre o palco, por gentileza. Marcelo! E aí, Rodrigão? Beleza? Beleza? Cara, adorei o seu codinome. Você viu? Quer dizer então que se alguma dessas meninas escolher você hoje, com certeza melhor que o ex de cada uma. Com certeza, melhor que o ex de todas. Melhor em que sentido, Marcelão? Ah, no sentido de fidelidade, de passeio. Eu gosto bastante de sair. É? Isso, e atenção, né? Atenção. É o que mulher elas gostam. Gosta de atenção, não gosta? Agora aquela pergunta. E a pegada? Como é que é a pegada? É forte. É, né? Porque, por exemplo, é melhor que o ex. Pra ser melhor que o ex, tem que ser... É melhor no passeio, é melhor na amizade. Eu quero saber na pegada. Pegada é forte. É forte. Lógico. Pra ser melhor que o ex, a pegada tem que ser Marcelo, forte. E, Marcelo, você está envelhecendo? Os cabelos brancos já chegaram? Ou isso são luzes? São luzes. Ah, são luzes. São luzes. É. Eu sou novo. Então, trata-se de um metrosexual, não é isso? É o cara que se cuida. É, o cara que gosta... se cuida, gosta da aparência, né? De se cuidar bem. Você é vaidoso, né? Sou, bastante. Não, e vaidade não é crime, né? Lógico você tem que se não. Cuidar pra estar bem, se... pra mulherada, é claro, né? Pra mulherada olhar. É verdade. Quantos anos você tem, Marcelo? 21. E mora onde? Moro na Vila Maria Alta. E faz o que da vida? Então, eu trabalho como estagiário na área de desenvolvimento de sistemas, né? Que eu faço ciência da computação. E às vezes faço eventos também, danço em balada, essas coisas. Ah, você evento dança à noite. Dança... Não, música eletrônica. Música eletrônica. Isso. Ok. Cupido eletrônico, o Marcelo decide ou elas escolhem? A mulherada vai começar. A cara, a cara já tá toda. Como é que é, cara? Balançou o pensamento. Você viu? É. É, tá, vou começar com você então, Karen. Gostou do Marcelo? É. É. É o quê? Deixa eu te fazer uma pergunta. Você falou que gosta de sair. Sim. Pode perguntar. Então, você falou que gosta de sair bastante, mas assim, você é baladeiro ou gosta de sair com a parceira? Não, quando eu tô com uma menina, eu gosto de sair só com eu e a menina. Muito bem, no Gama tá 10. Cara que vai chegar aqui e vai falar assim, não, eu vou, na verdade eu gosto da balada, eu gosto de ficar dançando no meio da mulher, ah, que delícia, ah, que cara que vai... Veja bem, a balada pra mim não é interessante, o meu negócio é sair com a minha escolhida. É, vai dar uma chance? Tá certo, mas... Né? Claro. Claro, muito bem. Posso pedir uma coisa? Pode. Ele falou que dança, né? É. Pode pra ele dançar um pouquinho. Por favor, vai lá pra elas, vai. The show is about to start. Places. The show is about to start. Chega de balançar. A cara se animaram todas. Que animação. Hoje tá tudo animada. Tá tudo animada. Karen, vai dar uma chance pro Marcelão? Não, ainda não. Ah, não gostou do balanço. Gostou. Robertinha, vai dar uma chance pro Marcelo? Não. Por não gostar do balanço? Todo mundo não, ficou animado? Não rolou aqui. Não rolou um balanço. Né? Não, então tá não bom. Patrícia, vamos andar ou vai ficar parada?
Eu vou andar. Vai andar! Vai. Alguém vai querer dividir mesa ou vai ficar, deixar todo mundo? Patrícia, vai lá, pode buscar então a Patrícia, que ela já veio até levantando, vem embora. Opa! Cupido eletrônico, seu desejo é uma ordem. Tchucu não vai dar namoro. Vamos chamar as fotos de dois pretendentes. Mostra pra gente. Oi. Olha. Nudismo em plena televisão brasileira. Os dois pretendentes, obviamente, já posaram nus. Né? Pode ver. O número um, meninas, este aqui é o Cacá Segurança. Este aqui que está pensativo, peladão. Veja que ele está pensativo, encostado na cama, pensando. Escondeu o documento, né? Tá ali meio aquela coisa, capa de revista feminina. O cara fica pelado, mas não mostra. Põe a perna assim na frente e fica pensativo. Avaliem as coxas, avaliem bumbum, avaliem o tamanho do pé. Ai, que bonitinho. Será que ele cresceu bonitinho assim? E o dois é o ursinho dorminhoco, que aqui está tranquilamente tomando um banho, né? Olhando para alguma coisa, aguinha morninha, oh, fase boa que não tem problema. Hoje ele deve estar mais usando banheira de hidromassagem, né? Do que essa banheirinha, né? Até porque eu acho que ele não deve nem caber mais numa banheirinha dessa. Meninas, número um ou número dois? Quem vocês querem que entre aqui no palco? Então, Cacá Segurança, vem pra cá, meu irmão! Fala, Faro! Fala! Anderson! Tudo bem, meu velho? Bem, graças a Deus. Você é alto, cara? Quanto você tem de altura? 1,94. Vem aqui mais perto da mulher. Isso, fica de frente das minas. Cresceu bonitinho, né, meninas? Hã? Né? O que, que é, plateia? Cresceu bonitinho, não cresceu? Não repara que a minha plateia, elas são assim mesmo. Normal, quantos normal. Anos você tem, Anderson? 24 anos. Faz o que da vida? Segurança. Segurança? De o que? Você é do boate? O que, que é? Boate, eventos, em geral eu faço. Você fica de ternão na frente? Terno e gravata. Ou dentro da boate? Tanto dentro como fora. Muito bem. Meninas, como o Anderson é um dos nossos tchutchucos, vocês é que vão escolher. Tá? Uma de vocês vai ter que conversar com o Anderson. Se ninguém quiser, ele escolhe uma de vocês. Alguém se habilita a conversar com o nosso grande segurança, o Anderson? Bruninha? Não? Além dele morar muito longe, eu tenho ciúmes. Vai ficar na balada de segurança. Quem me garante que ele vai estar de segurança mesmo? Não, mas eu sou fiel. Profissionalismo em primeiro lugar. Tá vendo? Mas é o seguinte, você que é um segurança mesmo, vai lá, pode escolher uma delas. Vai lá, Anderson, vai Bruna. Lá. Pode escolher. Ah, muito bem. Viu? Depois, se o papo não estiver bom, pode voltar, viu? Patrícia, tá andando a coisa aí? Ou tá parada? Eu vou voltar. O quê? Não tá andando? Tá andando, sim, mas eu vou voltar. Não gostou? Gostei, é uma pessoa maravilhosa. Mas vai voltar a ficar parada? Vou. Então tá bom. Mas não gostou e vai voltar? Ó, oh. Patrícia, pode voltar então. Marcelão. A plateia está dizendo que ela só veio arrumar o cabelo. A hora que estava começando a andar parou. Marcelão, infelizmente, sente no toco. Mas veja bem, veja quem está no toco. É, hoje com quase 2 metros de altura. Daqui a pouco eu vou mandar ele pra plateia, tá? Quero ver quem vai vir conversar com ele. Quero ver quem vai ter coragem. Então, cardápio na tela, vambora! Eu quero chamar agora o sedutor latino. Vem pra cá, meu irmão! Boa noite, fala, boa noite. Tony! Boa, menina. Tony, a nossa plateia acho que não ouviu. Cumprimente a nossa plateia, por favor. Boa noite, plateia. Tudo bom? Boa
noite, meninas. Nossa plateia está surda hoje. Boa noite, meninas. Boa noite. Isso. O cara entra aqui na maior educação. Boa noite. Muito bem. Quantos anos, Tony? 2.4, Rodrigo. 2.4. Onde você mora, Tony? Em Santo André. Faz o que da vida? Sou vendedor de automóveis. Vendedor de automóveis? Exatamente. Trabalho numa concessionária ou numa loja multimarcas? Não, concessionária mesmo. Concessionária mesmo. Tem paquera em concessionária? Alguma mulher já chegou pra você e falou: se eu comprar esse carro, você vem junto, Tony? Tem algumas... Já te falaram isso? Já, não só pra mim, como pra outros vendedores também. Rola, sempre rola, em qualquer área, né? Tem esse feitiço. Mas eu acho que profissionalismo tem que ser acima de tudo, né, Rodrigão? Sem dúvida, o profissionalismo acima de tudo. Com certeza. Até porque você falar que paquera muito no serviço, não. Aí elas vão falar assim: ah, mas aí eu não quero, paro, não, porque ele é muito paquerador. Não, a gente tem que ser simpático, né? Tem que ser educado com os clientes. Pra fazer a venda, né? Exatamente, concluiu a venda, você tem o pós-venda também. E você vende bem? Com certeza. Então, com certeza. Se venda para as meninas, vamos lá. Me vender para as meninas? Sim, vamos lá. Bom, garotas, boa noite novamente. Sou o Tony, tenho 24 anos, sedutor italiano porque sou terceira geração de família italiana, tá? Trabalho, sou responsável. Tô procurando uma garota fiel, uma garota legal, uma garota bacana e que não, principalmente, que não tenha medo de arriscar, tá? Eu acho que todo mundo tá aqui, enfim, pra conhecer, pra dar uma chance, né? Pra sentar, pra conversar, indiferente do que pode rolar. Claro, tá certo, exatamente. Indiferente do que pode rolar, acho que ninguém tem nada a perder. Eu acho que muito pelo contrário, todos só têm a ganhar. Se não rolar nada, uma amizade. Uma amizade, uma amizade sincera. Gostei mesmo. Acho que você ganhou pontos agora. Vamos chamar o Cupido então. Cupido eletrônico, vamos lá. Elas. Vamos ver agora, né? Vamos ver agora. Vou começar agora com a Glauce. Glauce, você que agora tá muito mais bonita com esse cabelo, vai dar uma chance pro Tony, que foi hiper sincero. Agora ainda não. Cat, você vai dar uma chance pro Tony. Não bateu. Ainda mais porque ele trabalha com carros, né? Não bateu? Ah, que piada sem graça. Muito bem. Tô criativo. Você viu que sensacional? Não, mas tá certo, né? Foi uma tiradinha legal. Foi uma tiradinha legal. Hiper sem graça. Mas tudo bem. Daniele, e aí? Não rolou a química. Não rolou, né? Você viu que aqui nós temos de tudo, né? Temos motorista que não bateu. Temos a outra cientista, que é a química. Exatamente. Vamos ver qual é a profissão da outra. E aí, Roberta? Não rolou também. Não houve uma física. É. Uma matemática. Isso. Muito bem. Patrícia, vai andar ou vai continuar parada? Ficar parada. E vai ficar parada, isso quer dizer não, Faro. É. Calma. Não, tem calma. Mais três ali, né? Tem chance, hein? Tem chance. E elas estão sorridentes. É, bom sinal, né? Bom sinal. Muito sorridentes, aliás. Com certeza. Karen, vai dar uma chance pro Tony, querida? Olha, Tony, você é muito lindinho, mas ainda não. Elas pisam no nosso coração. Estão pisando. Elas elogiam, né? Estão fazendo. Tá fazendo doce, a Karen. E você, Aline? Olha, eu não quero entregar as minhas amigas, mas eu senti que o coração da minha amiga bateu tão forte quando ele entrou. Jura, Aline? Juro, ela não falou que quando chegasse ela ia saber, ela soube. É, porque ela não para de rir, eu acho que chegou mesmo. Não, o sorriso é bonito, né? X-Lady, esse homem que adentrou o recinto, mexeu com o seu coração? Qual a altura dele? Qual é a sua altura, Tony? Pertinho dela. Vai lá pertinho, vai lá, vai. Fica pertinho, vamos ver. Baixo aqui, hein? Olha! Vai ou não vai, Gisleide? Vai! Aê! Aê! Oh, como eu gosto quando o povo vai. Adoro quando fala, eu vou, Faro. Cardápio na tela, vambora! Vamos trazer o negão de tirar o chapéu, vamos trazer pra ver? Vamos ver se é de tirar o chapéu mesmo, ou se é de botar o chapéu?
negão de tirar o chapéu. Vem pra cá, pode entrar no palco. É, você é um negão de tirar o chapéu. Não posso dar mole, senão vou ser cruel. Me ganha na mãe e papau, leva meu coração. É, senhor, veja, senhor. Você é um Reginaldo, beleza, meu irmão? Deixa eu ver esse cabelo, velho. Caramba, o que que é isso aqui, velho? É um... O que que é isso? Tem algum... Ah, era um desenho meio maluco aí que meu amigo... Teu amigo que faz? Foi. Pô, ficou maneiro, hein, cara. E pra ficar espetado assim, você passa... Posso ver? Pode. O que que você passa aqui? É um gel aí meio maluco que ele também faz. O teu amigo faz isso? Faz. Ou seja, o seu amigo faz experimentos na sua cabeça. Ah, eu sou meio cobaia. Agora, jogar bola nem pensar, né? A cabeçada acaba pelada, né? Não. Jogar bola, não. O que que você faz na vida, Reginaldo? Eu trabalho numa firma. Do quê? Reciclagem. Quantos anos você tem, meu irmão? Eu tenho 22. Mora onde? Em São Bernardo, ABC. No ABC. Já teve muita namorada? Não muita. Como é que você definiria o estilo do Reginaldo? Com esse cabelo todo style, você tem um piercing aqui, né? Vamos mostrar. Tem um piercing aqui, tem outro aqui. Tem mais piercing assim em algum outro lugar? Na língua. Na língua. Deixa eu ver. Olha embaixo. E é bom pra beijar o piercing? Ah, é diferente. A mulherada gosta? Gosta. Vocês já beijaram algum cara com piercing na língua? Ah, atenção. Um momentinho. Karen, deixa eu ver a sua linguinha. Olha, ela tem um piercing na língua. É da Playboy, é? Olha. E o seu tem o que na língua? Olha, senti uma afinidade lingual. Não é? Uma afinidade lingual. Né? De repente? É, pode ser. Não pode ser? Pode. Bom, vamos perguntar claro pro Cupido. Pode. Claro que pode, né? Pode. Só tem que tomar cuidado na hora do beijo de um travar o piercing. Enroscar. Senão vocês vão ter que ir no hospital. Olha, olha. Né? Imagina os dois chegando com a boca aqui. Cupido eletrônico. Mas tá bom. Tá bom, né? Tá bom. Tem só tomar cuidado. O Reginaldo decide ou elas escolhem? Aí se deu bem. Se deu muito bem. Reginaldo, meu querido, olhando para essas 7 meninas, né? Elas estão aguardando o seu veredito. Com quem você vai conversar? Posso pegar? Fica à vontade. Muito bem. Vamos então chamar o Cupido? Opa! Cupido eletrônico, seu desejo é uma ordem. O que vai acontecer neste palco? Queridinho da mamãe, pode entrar a mamãe de um dos nossos participantes, Dona Denise. Vem pra cá, querida! Olha a sogra, tá chegando a sogra. Tudo bem, Dona Denise? Tudo bem, prazer recebê-la, viu? Coloca o microfone aqui perto da boca pra gente escutar sua voz bonitinha. Obrigada. Como chama o filhão, Dona Denise? Dárcio. Dárcio? Isso. Quantos anos tem o Dárcio? 21. 21. Vira aqui de frente para elas, que nós vamos contar para elas um pouco do seu filhão. 21 anos, faz o que da vida? Ele trabalha num escritório. Ai, tô nervosa. Não, relaxa. Falar do filho é moleza, falar do filho é tranquilo. Trabalha no escritório do quê? De advocacia. Ele é estagiário. Está estudando para ser advogado, fazendo faculdade, ele? Está no quarto ano. Como é que ele é? Ele é saradão, ele é alto, ele é baixo, gordinho, magrinho, fortão? Ele é alto, tem 1,81. É bonito. Bonito, simpático. É simpático, é muito educado. Partidão, é um partidão. Já teve muitas namoradas ele, Dona Denise, ou ele é um cara mais tranquilão? Ele teve umas duas namoradas, mas hoje ele é tranquilo. E a senhora aprovava o relacionamento? Sim. A senhora é uma mãe liberal, aquela mãe que deixa namorar em casa ou impõe alguns limites pro namoro dentro de casa? Eu sou mais liberal, meu marido é mais... Maridão, segura um pouco mais, né? Já segura mais um pouco. Muito bem.
Vocês querem saber alguma coisa do Dárcio? Fala, Daniele. Seu filho, ele é mais caseiro ou é mais baladeiro, assim? Olha, ele gosta de balada, tá? Mas quando ele tá namorando, ele vai com a namorada, é tranquilo. Ele já foi mais baladeiro. Agora acho que ele tá mais calmo. Muito bem. Tá? Fala, Aline. A Aline tem uma pergunta também. Qual o tipo de música que ele gosta? Olha, é difícil dizer, né? Mas... Onde que ele vai, assim, tipo de balada? Ele prefere samba, forró, pagode, música eletrônica, MPB? É, eu acho que é MPB, música eletrônica. Né? Pagode, ele não é muito, assim, de pagode, não. Que eu perceba, não. Muito bem. Alguém quer saber mais alguma coisa? É... Olha, mega interesse em Dárcio. Diga, Karen. Seu filho tem alguma amiga, tipo, uma melhor amiga? Por que essa pergunta? Casa, alguma coisa assim? És uma mulher ciumenta. Muito. Muito, né? Muito. Seu filho tem aquela amigona? Aquela que não vai nem racha? Fica ali? Olha, pra falar a verdade, ele tem. Mas vou lhe explicar por quê. Porque foram criados juntos. Assim, desde pequenininho, onde eu moro. Então ele tem. Mas não, tem não, nada... não é uma, são várias que foram criadas juntos. Mas, gente, amiga, tá? Amiga. Mas né? Amiga. Amiga de verdade. Elas respeitam ele, ele respeita elas. Sem problema nenhum. Muito bem. E você, Glauci? Tá. Com a convivência em mulheres, que ele, como você disse, ele tem amigas. Ele é muito ciumento? Eu acredito que não. Ele, acho que ele é tranquilo, eu acho que ele não é ciumento, não. Dona Denise, ele é saradão? Ele é fortão? Como é que ele é? Magrinho? Não, ele não é magrinho, ele é sarado, ele é fofo. Ai, ele é fofo. Vamos chamar o filhão? Vamos? Vamos. Então, Dona Denise, chama o Dárcio, vai, chama. Dárcio. Dárcio, vem cá com a mamãe, Dárcio. Boa noite, boa noite, meninas. Boa noite. Dá um beijo na mamãe. Ei, mas é a cara da mamãe. Dárcio, tudo bem? Tudo ótimo. Denise, um beijo, obrigado. Bom, meninas, olhando para o querido Dárcio, vocês já conhecem bem esse cara. A mamãe já vendeu muito bem. Aliás, vendeu muito bem, né? Bastante, né? Eu tava ouvindo. Mandou muito bem. Mandou bem, mandou bem. Quem vai dar uma chance para o Dárcio? Patrícia, vai andar ou vai ficar parada? Ficar parada. Vai continuar parada. Tá uma paração hoje, hein? Aline? Não, hoje não. Ele não curte muito o estilo de música que eu gosto. Glauci? Quantos anos ele tem? Quantos anos? 21. 21. Muito novinho pra mim. Você quer o quê? Quer participar do Amor Não Envelhece? Não, mas alguém um pouquinho mais velho. A única coisa que quanto mais velho, melhor fica é vinho, né, Rodrigo? É verdade. Pessoas não tem essa. Pois é. Você, Karen? Não, ainda não deu aquela. Não deu aquela. Ai. Daniele? Não, eu sou muito ciumenta. Roberta? Não rolou. Não rolou. Então, só porque ela não, só porque elas não querem, vai lá e escolhe uma. Vai no papo. Ih, foi lá atrás. Olha a fila andando de novo. Patrícia, se o papo não estiver legal, depois você pode voltar a hora que você quiser, tá bom? Bom, o negócio já andou pela segunda vez, né? Esse não vai voltar agora, tá bom? Ah, vai depender dele. Ah, vai depender dele. Agora capricha. Vai no telecoteco, não vai lá com o vácuo. Alguém quer voltar? Que isso? Que isso? Por quê? Trabalhando de segurança, na balada, ainda morando muito longe da minha casa. Então tá bom, pode falar. Vai lá. É, Anderson, quando acontece isso, a gente vai pro toco. Mas calma! Veja quem vai levá-lo para o toco. Ajuda. Leva ele. Fica tranquilo. Isso, olha só. Você viu? Carinho, tudo é, né? É um outro tratamento.
E as inscrições para O Amor Não Envelhece continuam. Semana passada, nós já mostramos como o Dirceu e o Ivo vivem e os hábitos de cada um deles. Hoje, nós resolvemos chamar os candidatos aqui no palco para saber como foi a repercussão desses vídeos e para as pretendentes conhecerem ainda mais sobre os dois. Pode entrar então, Dirceu e o Ivo! Fala, boa noite, auditório. Fala, Ivo. Aí, tudo bem, querido? Como vai? Tudo bem? Bem-vindo. Tudo bem, legal. Ivo? Legal. Tudo jóia? Bom, semana passada nós já mostramos a casa de vocês, como é que vocês vivem, o que, é que vocês fazem da vida. Agora, né? Como as inscrições já estão começando a chegar, para aumentar mais ainda, vamos relembrar um pouquinho, né? Ivo, quantos anos? 51. 51. Mora onde? Jardim Brasil, Zona Norte de São Paulo. Que tipo de mulher você está procurando aqui no Amor Não Envelhece? Uma mulher cristã, bonita, jovial, 35 a 45 anos de idade, pode ser solteira, pode ser divorciada, viúva, e que esteja disposta a um relacionamento sério, ou seja, um casamento. Você quer casar? Casar. Muito bem. E bem casado. E outra coisa, e também tem até, você até falou, deu uma declaração polêmica dizendo que sexo, polêmica não, é a sua maneira de pensar, mas que as pessoas também têm opiniões distintas, sexo só depois do casamento. Eu quero receber essa pessoa no altar, sabe, e conhecê-la na lua de mel, tão somente. Tá certo, tá certíssimo, é a opinião dele que a gente respeita demais. Ivo, você é separado, tem filhos? Sou divorciado, tenho um casal de filhos, o Renan e a Marcela, moram comigo. E o que, que eles falaram quando te viram aqui na televisão, procurando uma pessoa para casar, né, para se relacionar, como é que foi? Vibraram bastante, né? A Marcela mesmo, olha meu pai na televisão, que legal e tal. Ficaram muito felizes, estão torcendo por mim também, claro. E na rua o pessoal já está comentando, já está famoso. Ligações do celular não param. Beleza, então maravilha, Ivo. Obrigado por ter vindo, viu, querido? Obrigado eu. Fica aqui agora. Claro. Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho da inscrição, tá bom? Para te conhecer. Okay. Agora, outro cara que está fazendo um tremendo sucesso, né? É o Dirceu. Dirceu, quantos anos você tem? 42. 42 anos. Isso. Mora onde? Santo André. Seu estado civil? Separado. Separadão. É. Qual é o tipo de mulher que você procura? Não, eu quero uma mulher bacana, que goste de passear, que goste de balada, entendeu? Que me dê atenção, que seja independente. Qual a faixa etária? De 35 a 42. E o Dirceu gosta de uma balada, viu, gente? Ele anda com uma galera mais nova, não é, não é mais verdade? Nova, de 19 a 25 anos. Ou seja, tem um espírito jovem, não é isso? É, espírito de doido, né? Tem alguma coisa que você não aceite numa mulher? Alguma restrição? Não. Nenhuma. Nenhuma? Nenhuma. Mas tem que ser... Tem que ser forte. Tem que ser forte. É, que aqui a pegada é forte, hein? Aqui a pegada é forte, é? É forte, é forte. É! Chorei! Muito bem. Pois é. Ivo e Dirceu estão aqui esperando a sua inscrição. Então você de casa, não perca tempo. Se inscreva para namorar com o Dirceu ou com o Ivo. É muito fácil se inscrever para O Amor Não Envelhece. É só entrar no nosso site www.rederecord.com.br/o melhor do Brasil e clicar na foto do Dirceu ou, se preferir, na foto do Ivo. Depois, é só preencher todos os dados e esperar a produção entrar em contato com você. Mas, se você quiser, também pode escrever para o programa. Rua da Várzea, 240, Barra Funda, São Paulo. CEP 011-40-080. Não esqueça de escrever no envelope. Quero namorar o Dirceu ou quero namorar o Ivo. É isso aí. Venha conhecer o amor da sua vida aqui no Melhor do Brasil. Dirceu, mais uma vez, querido, um abraço, obrigado. Vão com Deus. Ivo, vai com Deus, tá bom? A gente se vê em breve aqui no palco, hein? Tchau, gente. Tchau, tchau, pessoal. Dirceu e Ivo. Cardápio, cardápio na tela. Vamos ver o que tem por aí. Oh, agora eu quero chamar ele. A volta do feio mais gente boa. Pode entrar feio mais gente boa. Boa noite. Fala, Fernando. Tudo bem? Bicho. Boa noite, auditório. Boa noite, menino. Capricharam, hein? É?
Capricharam. Sinceramente, cara, eu não sei porque você bota esse negócio de feio. Humor de efeito controverso. Mas eu não acho você feio. Nem eu. Ah, muito bem. Você faz a coisa, então, de falar que é feio pra quando você entrar as mulheres falam... Os psicólogos dizem, ouviu ali na internet, que isso dá um efeito. É humor de efeito controverso. Ah, o efeito controverso. Ou seja, é preferível você surpreender... Isso. Do que decepcionar? Exatamente. Imagina se você bota no seu codinome o gatão, nananã, aí entra aqui, não é tão gato, as mulheres falam, aí você já joga lá no chão. Exato. Tá certo. E eu vi que muitos que se jogam pra cima ficam no toco. É verdade. Não se deve se... Tem toda as mulheres, a razão. Mulheres, elas têm isso, né? Ah, ele se valoriza demais, então isso. Eu vou colocar Ou seja, no lugar dele. Todo cara que entra aqui querendo tirar onda, acaba sentando lindo no toco. Exatamente. Muito bem. Meninas, sinceramente, ele é feio? Que isso, gente? Que é isso? Fernando? Sim. Meninas, ele é feio? A minha plateia está fantástica hoje. Mas o meu foco são elas, uma delas, não é a plateia. Meninas! Calma! Cupido eletrônico, o Fernando decide ou elas escolhem? Por que vocês vibraram tanto? Bruna! Arrumou a confusão com a plateia. Sim. Bruninha, e aí? Ele é feio ou ele é bonito? Gosto, cada um tem o seu, né? Mas a voz do povo é a voz de Deus. Aline, vai dar uma chance pro Fernando? Ele chegou com um discurso e de repente mudou, tá se achando demais, vai pro topo. Glauci. Toco. Karen. Vai sentar no topo. Eu tô vendo, já. Daniele. Toco. Não. Roberta. Toco. Fernando, eu vou te levar pessoalmente. Ok, cardápio na tela, vamos lá. Vamos chamar agora o meninão com sede de amar. Vem pra cá, meninão. Boa noite, Rodrigo. Fala aí, Italo. Boa noite, meninas. Tudo bem, querido? Beleza, e você? Tá, tô ótimo. Quantos anos você tem, Ítalo? Eu tenho 20 anos de idade, Rodrigo. Mora onde? Na Zona Sul, Saúde. Na Saúde? Na Saúde. Por que meninão? Você é um cara que guarda ainda coisas da infância, você é um cara alegre, divertido, você encara a vida como eu menino? Eu encaro a vida numa diversão também, porque além de ser muito sério também, meninas, mas realmente eu tenho, guardo esse meio lado de moleque, molecão mesmo. Muito bem. Que tipo de mulher você procura aqui? Você gosta de loira? Gosta de morena? Gosta... Mulheres morenas também, muito bonitas. Gosta, né? Uma morena, morena, né? Morena, bonitas. Certo. Sem exceções também, Rodrigo. Não, mas se tiver loira também não tem problema, não, né? Tem problema nenhum, Rodrigo. Já teve muitas namoradas? Não muito, Rodrigo. Não tive muitas namoradas. Fica de frente pra mulherada pra elas analisarem o material. Hã? Defina o Ítalo. Muito bonitas elas, fala um pouquinho elas, de né? você. Bonitas, né? Muito lindas. Fala um pouquinho de você pra elas. Bem, sou um menino, apesar de ter esse meninão, que é o apelido, mas sou um homem sério no momento de ser sérios. Trabalho, me dedico, como tem meu lado aqui, me divirto também. E é isso, Rodrigo. Tipo de balada você gosta? Eu gosto de música eletrônica, mas gosto de um pagodinho também. Bacana. Vamos chamar o Cupido então? Vamos lá. Vamos lá. Elas é que decidem. Robertinha, você vai dar uma chance pro Ítalo. Ele parece ser uma pessoa muito legal, mas não rola. Elas não elogiam rolou. E depois carca. É verdade. É sempre assim. Daniele, e aí? Posso fazer uma pergunta? Todas que você trabalha quiser. Com o quê? Eu trabalho no laboratório de bioquímica, nesse lado de bioquímica, essas coisas. Ah, você é bioquímico? Não ainda. Sou auxiliar administrativo no laboratório. Mas vai estudar? Sim. Nesse ramo? Vou ficar nesse ramo, sim. Bacana. E aí, vai dar uma chance, Dani? Não. Tá vendo? Ela perguntou e não quer. Entendi. Também não entendi perguntou, nada. Perguntou, demonstrou interesse. Até eu fiquei feliz, né, Rodrigo? É, eu também fiquei felizão.
Karen, você que é uma meninona, bonitona. A tatuagem dela é linda, né? É muito linda a tatuagem dela, né? muito linda. Você viu o piercing? Não vi ainda, não tive a oportunidade. Por favor, Karen. Por favor, Karen. Nossa, aê! Muito lindo. Agora sim. É? Agora... Esse piercing deve fazer loucuras. Nossa. Vai dar uma chance, Karen, pro Ítalo? Então, não, ele é muito novo pra mim. Glauci? Ele ainda é muito novo pra mim. Ó, oh, tá vendo? Eu vou chamar o Dirceu pra você lá, hein? Vou chamar o Dirceu e o Ivo pra vir aqui, hein? Aline? Eu acho que os nossos gostos de balada não combinam muito. Entendi. Bruna? Ele falou que ele gosta de morena. Tá vendo? Também não? Mas ele gosta de morena. O que eu vou conversar com ele? Mas se ele gosta, Bruna, de morena? Ela é linda. Você, na verdade, não é loira nem morena. Você é um castanha. Meio termo. Então, não, então. É um castanho, né? Combina nem, com meus olhos também. É, combina com os olhos dele. Veja só. Também. Ele tem olhos claros. Não vai nem assim? Vai, salvei. Vai lá buscar. Salvei aos 45 do segundo tempo. Opa, alguma coisa vai acontecer aqui no palco. Cupido, me diga. Agora vocês vão conhecer os sapatinhos de cristal dos nossos participantes, aqueles pé horroroso, aquele sapato fedorento, aquelas coisas. Elaine, pode entrar com o carrinho do Cinderelo. Será que tem muito calo, muito joanete, muito chulé, muita unha encravada, muito pé descascado, aquele pezinho queijo Minas? Olha, vou falar, até que hoje tá bem bonitinho, né? Hã? Quem quer participar hoje do Cinderelo? Karen? Vem. Venha. Karen. Você prefere pequeno ou grandão? Que é, gente? É o pé. Vou perguntar de novo. Karen, você gosta do pé pequeno ou do pé grandão? Do pé limpinho. Ah, do limpinho. Então qual que... Até que todos estão limpinhos, tirando esse aqui, né? Que deve estar, né? Dá licença. Hã? Aqui, Daniel, dá uma olhada. Olha isso aqui. Dá uma conferida. Senhor, você viu? Olha aqui, olha que maravilha. Olha esse. Ô, senhor, tá, volta aqui. Mano, Zabar, valeu. Qual que você vai? Então. Tô em dúvida entre dois pezinhos aqui. É, dois pezinhos? Quer dar uma cheiradinha? Vamos, qual que você quer dar uma cheiradinha? Qual? Esse aqui? Dá um confere. Legal, né? Eu não vou cheirar. E esse? Vai pelo faro. Olha que piada boa, hein? Pegou? E aí? Esse aqui? É? É. Então, pode entrar agora o dono deste sapatinho de cristal. Vem pra cá. Oi. Olha o carismático da ZL. Fala, Adriano. Tudo bem? Tudo bem, querido. Beleza? Beleza. Muito bem. Sente aqui, Adriano, vamos ver agora. Karen, vê se serve o sapatinho, vai, vamos ver, vai. Ajuda, Elaine, isso. Oh, vamos ver o Cinderelo. Ajuda ela também, Adriano, vai, Adriano. Que ela não é vendedora de loja de sapato, precisa ficar com o pezão. Calçou? Serviu o Cinderelo. Podem conversar aqui mesmo. Beleza, cardápio na tela, vambora! Quem, gente? Ursinho do Minhoco? Vocês é que mandam! Ursinho do Minhoco, vem pra cá! Tem meu ursinho!
Tudo bem? Tu que tava peladão lá, não tava? Pois é, era eu. Né? Do que viram ou não? Quem quer voltar? Todo mundo tá legal aí? Que houve? Peraí. Que houve, Cat? Não é dessa vez. Não é dessa vez. Que houve, Reginaldo? Ela falou que eu sou muito baixinho. Ah. Pois sim. Não foi? Foi o quê? Não. Não? Não? Então tá bom. Volta pra lá, Cat. Ai, meu filho. Calma, pera aí, onde você vai? Calma. Olha quem vai levá-lo. Calma, fica calmo. Fica calmo. Fala, Daniel, beleza, meu irmão? Beleza. Quantos anos você tem? Eu tenho 18. Que tipo de mulher você tá procurando aqui no Vai Dar Namoro, querido? Difícil saber, né? Gosta de loira, morena, ruiva? Gosto de todas. Você vê que aqui tem pra todos os gostos, né? Pois é, são lindas. Me define você. Quem é o Daniel? Fala pra gente. Daniel é uma pessoa carinhosa, uma pessoa que tá sempre disposta a te ouvir, a cuidar de você, a te dar carinho, olhar nos seus olhos, acariciar seu rosto, tudo isso. Ah, que legal! Digamos que, sei lá, eu seja um rascunho de um homem perfeito. É isso. Olha! Gostei! O rascunho de um homem perfeito. É uma humildade fantástica. Ah, pois é, porque todo mundo tem seus defeitos. Claro, né? Tá certo. Cupido eletrônico, o Daniel decide ou elas escolhem? Elas vão escolher. Cat, você logo de cara, que acabou de dar o toco, vai conversar com o Dani? Não. Não. Glaucio? Não. Também não. Aline? Não, não. Não. Dani? Não. Roberta? Ele até tentou ser criativo, mas não. Mas não, né? Tentou na criatividade, tipo... não. Não, não. Daniel, hoje o toco tá bombando. Vai pra lá. Cupido eletrônico. O que vai acontecer aqui no palco? Repescagem! Bom, como o toco tá bombando, vai entrar o navio, pode entrar o navio. Os nossos pretendentes que estão no toco vão colocar um chapéu. Cada um vai ser um peixinho. Meninas, cada uma com a sua vara. Vamos, meninas, vamos pescar. Atenção, calma. Calma, fiquem todas aqui, mais perto do peixe. O primeiro que for pescado vai conversar com vocês, hein? Atenção, ó, valendo, vamos lá. E atenção, atenção, quem vai pescar o peixe? Meninos, andem, andem. Isso, dificultem as coisas. Opa, Cat pegou. Cat pegou um peixe azul. Quem será? Cat, vem cá, vem cá. Cat, quem será o dono que estava usando esse chapéu de peixe azul? Vamos ver quem é então. Vamos ver quem é? Pode entrar então, peixe azul, vem pra cá. Olha o Marcelo! Podem sentar, vão conversar. Olha a vara. Podem voltar, meninas. Vamos lá, voltem pro lugar. Cardápio na tela, vambora. Agora eu vou chamar o goleador de corações. Vem pra cá, goleador. E aí, Rodrigo? Fala, meu velho. Beleza? Mulherada gostou, né? Como eu sempre falo, arrepiou o cabelo, meteu um brinquinho, meteu uma calça caída, aparecendo a cueca, a mulherada grita, a mulherada fica doida. Quantos anos você tem, Tyson? Tenho 23. Faz o que da vida? É, informática, trabalhei com informática. Mora onde? Lapa. Já teve muita namorada? Não. Mora só sozinho? Duas. Só duas? Só duas, só duas. Mora sozinho, mora com os pais? Com os pais. Na Lapa? Na Lapa, na Lapa. E namoradeiro, você é um cara... pegador, você é um cara mais tímido, mais tranquilão. Mais tranquilão, um pouco de você. Tranquilão. Vim aqui no programa, mas não deu muito certo, não. Não deu muito certo. Não deu muito certo. Então, Tyson, se venda para as meninas. Vamos lá, fala um pouco de você para elas. Sensibilize-as, sim, por sim, favor. Sim, sim. Vai lá. Vou querer uma garota, ó, que seja sincera comigo, queira namorar sério e... que... fala de você, pai. Ah, só assim, sou meio tímido, né? Vocês estão vendo. E gosto de sair muito também. Gosto de sair muito. É isso. Ah, legal, desenvolveu bem, né? Super desenvolveu. Gosto de sair muito. Tá tímido, né? Você é um cara tímido.
Sou tímido. Muito bem. Cupido eletrônico, o time do Tyson decide ou elas escolhem? Isso, deu bem. Você que vai escolher. Então agora, Tyson, deixa a timidez de lado. Deixa de lado essa timidez. E vai lá. Chama pra conversar a mulher dos seus sonhos. Vamos lá. A Daniele. Vamos lá, vamos lá. Pode sentar. Como estão os papos? Tudo beleza aí? Tranquilo? Tudo bem? Tá tudo beleza? É, tô tranquilo. Aqui tá tudo beleza o papo? Tudo bem. Cuidado para não comer isso aqui, que isso gruda no dente, que é uma beleza, viu? Depois, se for ter beijo, é uma tristeza. Aqui o casal novo, tá beleza? Estão se conhecendo? Tá beleza? Não, tá beleza, tá beleza. Tá feliz? Tô. Muito bem? E aí, tá desenrolando bem o papo? Está. Ou seja, o que estava parado pode estar começando a andar. Está começando a andar. Está começando a andar. Vamos andar, vamos andar. Ah, vocês começaram agora então, né? Podem conversar vocês dois aí. Vamos lá, mais um cardápio na tela. Vamos lá. Quem? Vamos chamar agora então ele, o Senhor dos Desejos. Olá! Oi, tudo bom? Fala, Rafael. Prazer te conhecer, tudo bem, cara? Tudo ótimo. Quantos anos você tem? Eu tenho 19 anos. Faz o que da vida? No momento eu trabalho e estudo. Trabalha com o quê? Eu trabalho com um escritório de arquitetura e eu também faço curso arquitetura numa universidade. Você vai estudar para ser arquiteto, é isso? Isso. Já tá estudando? Eu pretendo ser um arquiteto. Mora sozinho, mora com os pais? Eu moro com meus pais. Em qual bairro? Na Moca. Na Moca. Três gatas, hein? Temos uma loira, temos uma morena e temos uma castanha meio ruiva, com tons, com mechas avermelhadas. Você é um cara namorador, é um cara mais tranquilo? Olha, eu já namorei duas vezes, eu acabei de terminar um namoro agora, recentemente. Por que que terminou? Ah, terminou porque ela não... Eu também não tinha tempo pra ela, porque eu tava fazendo dois cursos, que agora eu sou formado técnico. Uhum. Antes eu não era formado e eu exercia muitas atividades escolares, assim, faculdade à noite, técnico de manhã, e acabava dando tempo pra ela. Eu achei melhor não atrapalhar o caminho dela, assim. Perfeito. Falar assim, eu não tenho tempo pra você e... E você vai tentar se dedicar mais a esse relacionamento novo que pode acontecer aqui no programa? É por isso mesmo que eu vim aqui, porque agora eu tô com um tempo de sobra, Brasil. Aê! Tá com tempo de sobra! É porque você tava falando que eu tô trabalhando muito. Eu falei, pô, deixa eu perguntar, porque, né? Senão a mulher vai falar, ah, ele só vai trabalhar, não. Também tá com tempo. Eu trabalhava, agora eu tô com dinheiro pra gastar com ela. Aê! Agora tá com dinheiro pra gastar com ela. Ei! E se for namorar, vai levar onde? Qual lugar que você gosta de levar? Olha, eu gosto muito de sair pra ver show ao vivo, MPB, que eu curto bastante, teatro. Eu gosto, assim, de passeios mais culturais e passeios que acrescentem, né, pra conhecimento da gente. Bacana! Senhor dos Desejos, vamos ver então se você vai realizar o desejo dessas mulheres ou se o Cupido agora vai realizar o seu desejo. Cupido Eletrônico, é com você, e aí? Elas. A Aline está sorridente e o pezinho balançando. Isso é um sinal. Aline, vai dar uma chance pro Rafael? Não, o pezinho é sinal que não. É que eu não entendi, né? O pezinho tava assim, né? Se o pezinho tivesse assim, aí era assim, né? O pezinho tava assim. Roberta? Não, Rodrigo. Calma. Né? Glauci, vai dar uma chance pro Rafael? Não. É, meu querido. Vai lá, fica à vontade. Olha quem tá te chamando, olha, olha. Olha, vai lá, chama ela, nisso. Tudo bem o papo? Alguém quer voltar? Tá tudo bem? Que isso, cara? Que isso? Você nem olhou pra mim aquela hora, tava tão entretida no papo? O que que houve? Não, então, a gente entrou num comum acordo aqui. E aí você vai mandar ele sentar no toco? É.
É. Não, mas ele é um cara muito legal. É, menina, é um cara só. Muito legal. Mas vai sentar no toco. Vai pra lá, cara. Vai. Adriano, não adiantou seu Cinderela. Bom, não tem mais madeira. É? Você arruma? Então arruma um toco pra ele. Senta ele lá no altinho. Vamos botar ele aqui, ó. Pera aí. Vem cá, Adriano. Vamos pôr ele aqui. Pera aí. Vamos pôr ele no toco, isso. Sentar no tocão. Hã? O que, que foi, Adriano? Fala aí. Pergunta pras meninas ali também, ó. Vai que eu tenho uma chance com alguma delas. É verdade. Meninas, resgato ele ou deixo ele no toco? Resgata. Resgata. Que, Roberta? O que você falou, Roberta? Resgata. Pera. Roberta, você falou resgata. Glaucio, você também? As duas? Ai, meu Deus do céu. Então você tá, acaba de ser resgatado por duas mulheres. Vai lá buscar as duas. Olha só, bicho. Duas, rapaz. Olha só. Mas que taradão. Ele ia sentar no tocão, no maior toco. Eu ia botar ele lá no toquinho. E agora, de repente, o cara foi lá com um beijinho. Tá bom. Então, cardápio na tela, vambora. Vou te levar. Quem? Fofinho? Vocês gostam fofinho? Ô, oh, fofinho, entra aqui, fofinho. Vem cá, fofinho. Ah, fala, Márcio. Tranquilo? É fofinho ou não é, mulherada? É fofinho, pô. Tem uma cara bacana, olho claro. Márcio, quantos anos você tem, meu irmão? Tenho 19. Faz o que da vida? Trabalho numa loja de vendedor e troca de óleo. Onde você mora, querido? Em Guarulhos. Em Guarulhos. Já teve muita namorada? Não namorei muito, não. Teve quantas namoradas? Uma só. E como é que é o Márcio? Você é um cara mais tímido, mais tranquilão, é um cara que gosta de sair. O que você gosta de fazer no final de semana, por exemplo? Ah, eu sou tranquilo, saio também de balada, gosto de fazer programas caseiros também. Você é o tipo do homem DVD, aquele que deita, vira e dorme, ou você é o homem VHS, várias horas de sexo? Ué, tem dois tipos de homem, né? O homem DVD, que é o homem que deita, vira e dorme. E o homem VHS, aquele mais antiquado, né? Tipo, qual é o seu tipo? É, ficou difícil, né? É o DVD. Esse aqui é DVD, com certeza. Cupido eletrônico, ele decide ou elas escolhem. Isso deu bem, moleque. Márcio, temos a Karen e a Aline. As duas estão... Quem que você vai escolher? Aline. Aline? Pode ir lá então buscar a Aline. Vai lá, meu irmão. Muito bem. Então agora só me resta chamar o Te Levo na Minha Garupa. Vem pra cá. Boa noite, Brasil. Fala, Rafael. Boa noite, Rodrigo. E aí, meu irmão? Pô, entrou com tudo, dando recado. Ele falou boa noite, galera. Boa noite. Muito bem. Rafa, motoqueiro mesmo? Motoqueiro. Muito bem. De final de semana ou é trabalho mesmo? Não, eu trabalhava agora, sosseguei, trabalhando como auxiliar administrativo. E agora eu tô sossegado, só de final de semana mesmo, pra sair pra balada, pra sair pra algum lugar. E a mulherada gosta de andar de moto, né? Olha, não vou mentir não, gosta. Porque vai mais, né? Um abraçadinho, é, né? Abraçadinho, agarradinho, gostoso. Ventinho. Com certeza. Tal. Quantos anos você tem, Rafael? Tenho 23. Mora onde? Moro em Carapicuíba, Zona Oeste. Muito bem. Olha só, tem uma mulher ali sentada. Tá Karen, sozinha. Você tem medo de moto? Muita. Ah. Calma. Já caí de moto, gente. Jura? Mas você dirige devagarinho, Rafael? Dirijo, por ela eu dirijo. Se ela pedir, você vai bem devagarinho? Com certeza. Assim, bem... Bem devagarinho, mas 10 por hora. Bem devagarinho? Bem devagarinho. E você não deixa ela queimar a perninha? Não, tem protetor, tem protetor. Tem protetor. Tem protetor. Vou perguntar pra ela. Cara, boa pinta, né? Sorridente.
com atitude, entrou aqui, é, boa noite, isso aqui, é legal. Dá uma chance, dá uma chance. Karen, você vai ouvir a plateia ou vai mandar o nosso querido motoqueiro sentar? Tcharam. Vamos conversar. Vai lá, pode buscar. Maravilha, então agora tem um ali. Adriano, você tá aí só no bem bom, né, cara? Foi resgatado do toco e agora tá com duas mulheres aí. Viu se eu não tivesse perguntado? É verdade, tu ia ficar lá. Agora só que é o seguinte, não dá pra ficar com duas. E aí, a Glauci ou a Roberta? Pode, fica à vontade. E aí, quem, com quem você vai conversar? Quem você vai mandar? Vai dispensar? E aí? Pô, meu, é duro, hein? É duro? É duro porque escolher... Não, calma aí. Não é assim. Tô falando que é duro porque duas meninas lindas tá conversando comigo, gente boa. Isso! Eu vou chegar e vou escolher? Eu não sou nenhum garanhão pra sair escolhendo assim. Isso. Não é? E agora? Tenho que ver com quem que eu me identifiquei mais. Muito bem. Roberto ou Glauci? Eu vou ficar conversando com a Roberta. Vai conversar com a Roberta? Muito bem, então pode conversar com a Roberta. Vai lá. Dá um beijo na Glauci. Glauci, agora, olhando para esses cinco rapazes que levaram o toco, você pode escolher alguém para dançar com você no baile. E aí? Quem? O Anderson. O Anderson. Vai lá, então. Vai chamar o segurança, o Anderson. Chegou a hora do baile e a gente vai ter aqui uma atração super especial. A coisa mais bonita da vida é ter um filho. E quando esse filho nasce com o nosso talento e pode provar isso no palco para milhões de brasileiros, é o que a gente vai ver aqui hoje no palco. A gente ia ter uma apresentação hoje aqui do Rick e do Renner, mas o Renner ficou preso no congestionamento e não pôde estar aqui. Mas é com muita honra que eu vou chamar o Rick e o seu filho, o Vitor Henrique, que vão cantar aqui uma música linda que eu já ouvi e adoro, e você do Brasil inteiro vai conhecer. Pode vir pra cá, Rick e Vitor! Tudo bem? Aliás, não parece nem pai e filho, né? Parecem irmãos, né? Dois amigos, dois irmãos. Gente, prazer enorme recebê-los. Prazer é nosso. Rick, como é que começou a história com seu filho? Eu vi você na Eliana... É, ouvi a música. Na verdade, eu vi primeiro o Câmera Record, né? Quando vocês cantaram no sítio. Como é que começou? Quando você descobriu o talento desse cara aqui? Rapaz, o Vitor, na verdade, há de 5 anos pra cá, né? Que ele tem começado a ouvir muito música. É um fã incondicional aí do Alexandre Pires. Ouve muito Alexandre. E muita coisa lá de fora também, né? Black music, soul music, rhythm and blues, essas coisas. E curte muito sertanejo também. E eu via que ele, de vez em quando, a gente entrava no quarto dele e ele tava cantando sozinho. Aí um dia eu comecei a pegar o violão e cantar com ele e tal, ele fazendo segunda pra mim e tal. E aí de 2 anos pra cá ele começou realmente a desenvolver esse lado forte mesmo. E eu convidei ele agora pra participar do disco comigo e com o Renner, ele ficou muito feliz, topou. E eu acho que não ficou devendo nada pra ninguém não, o moleque sabe... Não, tem um timbre lindo de voz, é né? É verdade. Tem um timbre super bonito. Agora, qual é a emoção no estúdio... A hora que você viu teu filho colocando fone e colocando voz nessa música. Eu acho que deve ser um negócio... Para um pai, deve ser um negócio maravilhoso, né? Cara, eu fiquei muito feliz. Eu acho que foi um momento, assim... Que eu sempre... ultimamente, eu tenho feito produção de outros artistas. As nossas também. Mas produzir o meu filho cantando comigo é uma coisa que não tem explicação. Eu acho que talvez essa seja a maior remuneração que eu pude ganhar na minha vida, assim, independentemente de qualquer coisa. Eu acho que o fato de estar ao lado do meu filho cantando é a melhor coisa possível. Que bom. Vitor, qual é a música do teu pai que você mais gosta, assim, que você canta desde pequeno, assim, que é uma referência, né? Claro, deve ser uma super referência pra você, né? Ah, tem um monte, mas... Manda uma aí na capela. Manda uma na capela, vai. Toda vez que eu penso em você, dói lembrar tanto amor que eu te dei. Meu amor que um dia foi meu, hoje eu não sei. Parabéns, sensacional! Essa música, na verdade, é uma versão, viu, Rodrigo? Ah. Essa música é uma versão do Nonato Stefano. É, Una e mil vezes cantarei, né? E a gente costuma também fazer uma brincadeira na roda de viola. Mas aqui,
Ai, ai, ai. Onde eu tava com a minha cabeça? Quando eu disse, por favor, me esqueça. Eu já não te quero mais. Beleza! As modas de viola. Nossa, eu fico imaginando, se ela, quando a minha filha crescer, se ela cantar comigo um dia, acho que eu vou, nossa, desmaiar de tanta emoção. Mas é, com certeza o filho é uma coisa muito importante. Quando tem a condição de dar prosseguimento na tua carreira, quando tem condição de dar sequência no teu trabalho, é maravilhoso. E qual é a música de vocês agora que tá bombando agora nas rádios? Que são agora Rick Renner? É. Negativo e Positivo, né? A música que tá... Negativo e Positivo tá que tava para cantar, né? É. E agora tocando eu com o Vitor, né? Que é a música Mais Que Pai e Filho. E vocês cantam pra gente, então? Vamos dar só o telefone de contato, vamos falar de agenda, olha só. Vamos lá. O site é www.rickerenner.com.br. Contato para shows, 0-11-3666-8572. 3666-8572. Hoje, daqui a pouquinho, vocês vão estar em Minas Gerais, isso, né? Em São Francisco de Paula. Alô, galera de São Francisco de Paula. Showzaço daqui a pouquinho com o Rick Renner. Dia 22 de agosto, Caputira, Minas Gerais. 23, Colatina, Espírito Santo. Esse show, inclusive, com Colatina, Espírito Santo, é Rick Renner, Zezé de Camargo e Luciano, no mesmo dia. Palco um do lado do outro, termina um, começa o outro. Que maravilha. Imagina o que vai ter de gente lá, lota, né? Nossa Senhora. Colatina bomba. Tem também dia 29, Novo São Joaquim, Mato Grosso. Isso. E dia 30, Primavera do Leste, no Mato Grosso. Bom, vamos cantar então? Vambora. Então vamos lá. Aqui no Melhor do Brasil, cantando pra gente, Rick e Vitor Henrique. Vamos lá. Pai, tô aqui pra dizer que valeu. Olha o quanto seu filho cresceu. Pai, olha o seu sonho aqui. Filho, eu às vezes nem sei se mereço. Mesmo assim, todo dia agradeço a magia de te ver sorrir. Pai, tô deixando de ser um menino, mas não quero que o meu destino venha nos distanciar. Filho, não importa onde o destino vá, saiba que o meu amor de pai sempre irá te acompanhar. Que bom que Deus fez de nós dois mais do que pai e filho. Permitiu que a gente dividisse o brilho do sol que pra muitos jamais vai nascer. Que bom que Deus deu pra esse filme um lindo final, transformando um sonho em vida real. Vida que a gente só tem que viver. Sua voz hoje é minha voz. Tem um elo de paz entre nós que nada poderá romper. Filho, nesse mundo azul que é tão seu, hoje tem um pai que compreendeu o amor quando te viu nascer. Pai, você é o meu grande amigo. Quando você conversa comigo, me sinto seguro e melhor. Filho, pode apostar na vida com fé, que por Deus todo homem já é uma luz a brilhar por si só. Que bom que Deus fez de nós dois mais do que pai e filho. Permitiu que a gente dividisse o brilho do sol que pra muitos jamais vai nascer. Que bom que Deus deu pra esse filme um lindo final, transformando um sonho em vida real. Vida que a gente só tem que viver. Que bom que Deus fez de nós dois mais do que pai e filho. Permitiu que a gente dividisse o brilho
do sol que pra muitos jamais vai nascer. Que bom que Deus deu pra esse filme um lindo final, transformando um sonho em vida real. Vida que a gente só tem que viver. Que lindo, gente! Nossa, essa música é linda, cara. Linda, obrigado, linda, Rodrigo, linda, obrigado. Linda. Obrigado por vocês terem vindo aqui no programa. A gente que agradece. Um super exemplo de profissionalismo, né? Porque, infelizmente, o Renner, né, ficou preso, não pôde vir aí no congestionamento. Mas cara, o teu profissionalismo, o teu caráter e ainda... Acabou sendo um presente pra ainda gente bem, receber o Vitor aqui hoje cantando. Ainda bem, viu? Que eu convidei ele pra vir me acompanhando hoje, porque até os meus secretários hoje não estavam comigo, e eu convidei o Vitor pra vir comigo pra acompanhar o pai e tal. E calhou que o Renner deu essa complicação aí, e ele tá aqui. Queria dizer também, Fala, o Rodrigo, aproveitar, porque na verdade, a partir do momento que eu trouxe o Vitor pra cantar comigo no disco, é lógico que existe uma intenção da minha parte de lançar meu filho como cantor. Então, a gente está providenciando agora, preparando um repertório para ele. Até o final do ano, a gente deve estar começando a gravar um disco dele, que a gente vai lançar ele no estilo pop romântico. E tem muita coisa para acontecer aí na vida dele, eu acredito, estou torcendo muito. Queria pedir para essa galera toda que é fã de Rick Renner, que prestigie também o trabalho do Vitor, que a gente vai fazer com muito carinho. E tem talento, e tem talento, está mais do que comprovado. E tem uma voz linda, um timbre maravilhoso. Só tem um problema, é tímido pra caramba. É, né? Mas essa mulherada tirar a timidez dele. Mas essa mulherada vai tirar a timidez, deixa. Ó, vem uma semaninha aqui no Melhor do Brasil que essa timidez acaba rapidinho, eu te ajudo. Rapidinho a gente acaba. Valeu, Vitor, um grande abraço. Tchau, Rodrigo. Obrigado, querido, obrigado por ter vindo. Obrigado, Rodrigo. Um grande abraço, valeu, viu? Venham quando quiserem, tá? Se quiserem vir cantar o programa de vocês, tá bom? Obrigado. Valeu, Rick e Vitor Henrique aqui no Melhor do Brasil. Agora, será que deu namoro? Ih, mas hoje nós temos quatro acompanhados de vassouras. Reginaldo, Daniel, Fernando e Rafael, obrigado, gente. Vão com Deus, levem as vassouras. Isso, que bonito. Ê, Patrícia, hein? Pelo sorriso, eu acho que hoje a coisa anda. Dácio, vai convidar a Patrícia com esse sorriso super bonito? Com certeza. Vai? Vou convidar. Então, calma, olha pra ela, olho no olho, vamos lá. Patrícia, aceita sair comigo? Sim. Andou! Meu irmão, Dácio, vamos com Deus. O que você tá falando agora, Dácio? Ah, tava conversando, né, Rodrigo? É? Então tá bom, seguinte. Falar. Vai convidar a Dani pra sair, querido? Vamos pensar um pouco, peraí. Um, dois, três e... Claro que vai, para de frescura, vai. Olha nos olhos, né? Claro que vai, para de palhaçada. Olha nos olhos de Daniele, atenção. Vai lá. Daniele, você vai querer sair comigo? Sim. Sim! Vamos ver. Beijo, Dani, beijo. Ó, vão direitinho aí pela sombra, tá? Eu quero ver tudo o que aconteceu no encontro. Rafael e Karen. É, né? Você viu o piercing? Opa. Você viu? Vi sim. Ela te mostrou? Mostrou, não. Você mostrou? Tava conversando, aí eu vi, né? Ah, reparou, né? Reparei na tatuagem dela também. É, linda a tatuagem, né? Rafael, vai convidar a Karen? Vou. Vai? Vou. Então, olha nos olhos dela. Vamos lá, pode fazer o convite. Karen, quer sair comigo? Ai, Rafa, deixa pra próxima hoje, não. Tá. Tocão assim. Valeu, Rafa. Abraço. Obrigado. Beijo, Karen. Venha quando quiser, viu? Adorei. Cat e Marcelo. E aí, Rodrigão. Marcelinho, vai convidar a Cat? Claro. Claro, né? Lógico. Ué, Cat, olhando nos olhos do Marcelo. Marcelão, capricha. Vamos lá. Tô torcendo. Cat, quer sair comigo? Sim. Sim! Mais um! Beijo. Vamos com Deus. Valeu, Marcelo. Abraço. Olha aí um casal, né, formado aí nos 45 do segundo tempo. Márcio, vai convidá-la para sair ou não? Vou. Vai? Então fica para cá, vem aqui, Aline. Vai lá, capricha. Aline, quer sair comigo? Desculpa, mas hoje não rolou. Tudo bem, tudo bem. Beijo, Aline. Valeu, Márcio. Tu fica assim, volta quando quiser, tá bom? Beleza. Venha quando quiser, é só um toco.
Mas estão bem, hein? Média de casais hoje tá boa, hein? Tony e Gisleide. Então, desde o começo batendo papo, né? Tony, legal, vai fazer o convite? Com certeza, claro, né? Então vem pra cá, olhe nos olhos dela. Vamos lá, Tony. Gi, quer sair comigo? Claro. Olha! Ei! Já tava Gi até, né? Beijo, Gi. Valeu, Tony. Tchau, abraço. Olha, já estão de mão dada, Bi. Olá, rapaz. Adriano, você que era o gulosão, né? Tava com as duas, aí ficou só com a Rô. Vai convidá-la? Vou. Vai? Então calma, calma, respira. Isso. Vai, vai. Quer sair comigo? Lógico, eu te resgatei pra quê, né? Lógico! Se deu bem, valeu, Adri. Italo, vai convidar a Bruna pra sair? Com certeza, eu vou convidar. Com certeza? Então tá bom, fica aqui, Bruninha. Vamos lá, Italo. Capricha no convite, vai lá. Bruna, gostaria de sair comigo? Sim. Sim! Que legal! Beijo, linda. Italo, vamos com Deus, tá? Obrigado pela participação. Pô, estamos com uma média altíssima de casais hoje. Ela te resgatou do toco. Verdade. Isso é um belo sinal. É. Né? Seria bom. Vai convidá-la pra sair? Infelizmente, só amizade. Ah, que pena, Anderson. Mas mais uma vez, obrigado, meu irmão. Valeu, Glauci. Beijo, obrigado. Pois é, minha gente, esse foi o Melhor do Brasil de hoje. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Um final de sábado maravilhoso, um domingo espetacular e uma semana cheia de coisas boas. Sábado que vem, eu tô de volta. Beijo, fui. Tchau, galera.